Boa tarde, meus amigos. Bem-vindos a mais uma transmissão. Temos um belo dia de sol aqui no estádio. Uma tarde perfeita para o esporte. Temos todos os ingredientes para um grande jogo. Dois bons times, torcidas apaixonadas e um clima maravilhoso. Quem viu as entrevistas dos jogadores nos últimos dias sabe que o clima é de muito respeito ao adversário. Mas ninguém abre mão da vitória no dia de hoje. Tomara que essa vontade de vencer se traduza em muitos gols. Estamos aqui neste belo estádio, um excelente local para ver e para jogar futebol. Como vocês podem ver, já começamos por aqui. Ronaldo! Ele roubou bem a bola, mas não conseguiu marcar. Fekir. E ele consegue o desarme. Recebe Ronaldo. Tentou a bola enfiada, mas a defesa se antecipou e cortou antes. É, não foi aquele passe maravilhoso, né? Facilitou a defesa. Lá vem a bomba. Ih, rapaz, essa subiu demais. Mais um pouquinho saiu do estádio. Ele tinha mais o que arriscar, mas pegou tão embaixo na bola que ela saiu do estádio. E o juiz marca a falta. Mbappé, tira dali. Guardado. Correu com a bola dominada. Ronaldo, tá bonito demais, mas tem que soltar a bola. Jogou pro lado em que estava virado e pôs ordem na casa. Ronaldo chutou, perdeu. Tem horas que é melhor chutar de qualquer jeito, se livrar da bola, né? Mas nesse caso, realmente foi o que aconteceu: ele se livrou da bola. Canales chegou na marcação e recuperou a bola. Metida de bola ali para o companheiro. Desarmou o adversário e saiu com ela. Meteu um bico nela lá para frente. E o juiz apitou em falta marcada. Tiro. A batida. E a defesa afasta o perigo. Passe pra frente. Deixou todo mundo pra trás. Vem a Ronaldo.
É outra coisa aí pro vestiário em vantagem. Esse gol vai dar uma tranquilidade maior pro pessoal chupar laranja e chupar gelo, né, meu? Você sabe também nessas coisas. Uma jogada fenomenal. Fez tudo sozinho. Um belíssimo chute, com convicção. Quantas vezes a gente viu um jogador fazer tudo certo, entra na área e arrastou na área da conclusão? Isso é comum, mas o não foi não. Bela demonstração de habilidade e categoria. O Santos. O juiz apitou. Termina a primeira etapa. Parece que esse time joga junto há muito tempo. O cruzamento, a qualidade, a técnica, a tática, até a preparação física do time do Corinthians. Somente um gol no primeiro tempo. Vitória magrinha. Já rolou a bola para a segunda etapa. O Santos vai para o segundo tempo com um gol de vantagem. Canales. A equipe ganha o lateral. Guardado. Chegou junto e conseguiu roubar a bola. Hulk. Que maravilha de jogada está acontecendo. Vai tentar a batida. Vem a batida. E é gol! Vantagem de 2 gols. Muitas vezes no futebol de hoje, o atacante é o primeiro zagueiro. Recuperou a bola e todos passaram a atacar e fizeram a contra-golpe perfeita. Agora são 2 de um lado e nada do outro. Tá 2-0, tá bom, mas precisa marcar mais se der, né? Joaquim. Chegou bem, recuperou a bola. Arrancou pela esquerda. Olha a batida, Ronaldo. Outra lição de contra-gol. Marcação obsessiva lá na frente, recuperando a bola e fazendo gol. Agora no placar, 3-0. Milton tá numa fase, diria um grande amigo meu, esse time, que olha, ainda cabem mais gols, tem bola pra isso. De longe, mas chega lá. O goleirão ficou aliviado porque essa bola saiu. Tem horas na vida que a gente precisa arriscar, né? Mas talvez não fosse essa hora. Aqui. Mandou a bola pro ataque. Recebe Ru. Chutou. Pegou mal demais. Parabéns. Não é fácil perder um gol tão feito como esse. Lá vem o time, subindo para o ataque. Uma boa chance por ali. E
ele perdeu o domínio da bola. Ele mandou a bola para frente. Ele avança, Ronaldo! Para fora! A jogada por dentro foi ótima. Talvez só uma confusão do meio do livro. Ele agora mostrou muita qualidade na defesa. Tentou dali. Eles já marcaram três vezes e tem espaço para mais. Milton, para acertar um chute daí, você precisa ter o chute da sua vida e o goleiro ter a falha da vida dele. Não é fácil, não. Luiz bateu muito curto o escanteio. Neymar! Péssima finalização, perdeu a oportunidade. Eu quero só ver a entrevista dele explicando como é que ele perdeu o gol. Mas pensando bem, não quero ver nada. Joaquim, Fekir, Canales, meteu a bola para frente, Mbappé, olha o chute! Encerra a partida. Hoje não há do que reclamar, hein? Eles jogaram muita bola. Algum comentário sobre a partida de hoje? Essa história de que só dá para jogar pelas pontas é uma paralela. Você tem um time com habilidade e qualidade para jogar por dentro?